Salve, salve, galera, seja bem-vindo ao nosso canal Crazy Calma Games. Quem puder deixar aquele joinha para fortalecer, muito obrigado. Obrigado, nossos amigos e amigas, e obrigado, nossos patrocinadores. Hoje eu trazendo aqui para vocês mais uma gameplay, tá? Vou estar transportando aqui uma carga de areia, tá? Vai estar aqui nesse tanque aqui, né? Nosso destino aí, amigos, é 26 minutos, né? Uma viagem curtinha, tá? Saindo de Ilhéu para terceiro turno, beleza? Vamos lá. Caminhão da Man, né? Vamos pegar aqui até. Já tá tarde já, né? Deixa eu colocar a câmera para dentro. Bem rapidinho a viagem aqui, tá? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Fique à vontade. Muito obrigado pela ajuda. Obrigado, nossos amigos e amigas. E obrigado, nossos patrocinadores. Abraço para o nosso amigo Mikael, Igor, o Danadinho Júnior, nosso amigo Regis Lotti, Luciano R, Mega Gameplay. Perto do aeroporto, né, mano? Que nós vamos aqui. Olha lá que vai. Caraca, mano. Ó. Do lado do aeroporto aqui em Léus, cara. Vamos parar aqui um pouco aqui pra apreciar, né, mano? Acabou de pousar aí o avião, né? A outra ali também. Caraca, hein? Esse aí foi top. Pouso perfeito, comandante. Abraço pro seu amigo Elton também, o Danadinho. Nosso amigo Maico98013, Caterine. E os demais obrigatórios de AZ, tá? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Quem puder deixar aquele joinha pra fortalecer, muito obrigado. Mano, passei do lado do aeroporto aqui em Deus, ó. Primeira vez que eu passo aqui. Subi aqui na guia. Estamos transportando aqui uma carga de areia, tá, amigos? Já anoitecendo aqui, né? Não ia parar, não. Tá de brincadeira. Estamos chegando aqui no nosso destino. Foi rapidinho aqui a viagem, tá, amigos? Muito obrigado a todos e até a próxima. Valeu. Fui.